Um minuto de instantes passou e nada mudou. É hoje, caralho. Estou, Ivan, testemunha de Jeová. Preciso de fé já. Tenho. Olha ali. Já tive muita. Até quando era criança, tinha o cabelo todo emaranhado. E havia um anúncio de shampoo que dizia qual. Afinal de 10 lavagens, o meu cabelo ia ficar sedoso. Passei a tarde toda naquilo e nada mudou. Tô? Foda-se! No princípio, Deus criou o céu e a terra. A terra estava sem forma e vazia. As trevas cobriam o abismo e o vento impetuoso soprava as águas.
Então, boa tarde. Quero uma pizza familiar com tudo que tiver. Sim, as coisas mudam. Já há um tempo atrás, a sopa vinha aquecida da panela e nós comíamos pelas bordas. Agora é ao contrário. É aquecida no micro-ondas e começamos pelo centro. Ok. Obrigado. Foda-se, esta merda tem que estar sempre ligada à corrente, que nem um cordão umbilical. Boa tarde. Boa tarde, amigo. Tenho aqui a sua pizza familiar com todos os ingredientes. Exato. Posso ficar com troco. Obrigado, amigo. Você não está muito bem, pois não? Pois. Mas precisa de ajuda, alguma coisa? Ah, não, não se preocupe. Umas amigas ou... Tem umas amigas que vêm cá a casa e podem me dar uns carinhos. Amigas? Tem umas amigas com carinhos e com mamas artificiais. Artificiais? Por acaso ontem vi uma notícia sobre sobre ninhos artificiais onde os pássaros ficavam presos e outros conseguiam voar. Oh, amigo, deixa lá essa história. Vá fazer comer e depois, se precisar, ligo delas. Tem aqui o número. E agora, num instante, vou ter a resposta e tudo vai mudar.